capítulo da manutenção e operação conta com equipe residente multidisciplinar e o suporte de uma equipe volante completa. O edifício funciona em um regime 24/7 e conta com nível de eficiência e sustentabilidade muito superiores ao de uma edificação convencional. O Portinari é 36% mais eficiente no consumo de energia elétrica e 48% mais eficiente no consumo de água potável. Todos os nossos capítulos são monitorados local e remotamente pelos nossos centros de operação e controle. Atualmente temos mais de 1.000 pontos de automação separados entre todos os capítulos da infraestrutura predial. Para o capítulo de missão crítica, foram pensados 5 ambientes, 2 data centers e 3 salas de telecomunicações com características bem específicas. Esses ambientes contam com mais de 55 racks e mais de 200 metros quadrados. Se pensarmos na disponibilidade e redundância desses ambientes, temos uma característica aproximada a um Tier 3. O projeto contou ainda com o Moving, que tivemos que apoiar a Eletronorte num trabalho que aconteceu em 52 horas. Todos os parâmetros do data center estão indo para o centro de comando e controle, que tem aqui no Portinari, e isso é replicado no centro de comando e controle da Orion, que fica em nossa sede. O sistema de segurança eletrônica do edifício Portinari tinha como premissa primordial a integração entre o sistema de circuito fechado de televisão, sistema de controle de acesso e sistema de detecção de alarme de incêndio. Para o sistema de controle de acesso, foram previstos equipamentos para reconhecimento facial, detecção de cartão de proximidade, possibilidade de uso de PIN code e, no caso das cancelas veiculares, o uso de tecnologia RFID. Para o sistema de circuito fechado de televisão, foi definido câmeras com lentes fixas, tanto para a área interna quanto para a área externa. Além disso, também existe a possibilidade de integração com a tecnologia de termografia corporal e body scanner. Todo o sistema de controle de acesso do edifício Portinari é interligado com o controle de gestão de pessoas da Eletronorte. De forma bem simples e intuitiva, é possível ainda restringir o acesso de visitantes que não estejam usando máscaras, isso sem necessidade de aquisição de novos hardwares.